Olá galera do canal, eu sou o Tom Game. Galera, estamos aqui com mais um react. Galera, hoje o react é do canal Spy Beats Rap Sem Limites 2, com participação do Taos. Vamos nessa, Goku e Vegeta. Spy Beats. Pai Taos. Vegeta, minha força sem limites. Sem limites, 02. Força, tranquilidade, confiança e perfeição são a base de um guerreiro, de um puro coração. 10% força, 20% habilidade, 50% treino com grande estabilidade, 80% foco naquilo que você quer e 100% acreditar, mesmo sem estar de pé. Você olha para trás e diz como é possível um ser humano ter um poder totalmente inatingível. É, e foi assim que eu cresci, carregando fardo, sem cessar de prosseguir. O planeta em suas mãos, me diga o que se faz. Entra no torneio e mostre do que é capaz. Mostre do que é capaz. Podem me bater, mas quando eu entro a sério, é melhor você correr. Eu tô mais além, com todo o poder, aumentando meu nível. Guerreiro puro coração, pois minha força é meu instinto. Meu poder é superior, meu instinto se desperta. Ataque por onde for, faça o seu melhor. O seu poder atinge, Goku e Vegeta. Minha força é sem limites. Meu poder é superior, meu instinto se desperta. Ataque por onde for, faça o seu melhor. O seu poder atinge, Goku e Vegeta, nossa força sem limites. Pela fraqueza é difícil me ver caído. Quando eu estou no chão, é assim, sobe meu nível. Temperatura vai a mil, mas tenho que controlar. Pois com um poder tão grande, posso com tudo acabar. Kakaroto, vamos lá, não quero te ver perder. Eu tô dentro do torneio para superar você. Eles vão ver minha força que corre em minhas veias. A raça de um Saiyajin que relembra do meu planeta. O treino de superação e o conforto vem da vitória. Quando eu fecho os meus punhos, eles vão ver a derrota. Quem pode nos vencer, que dê o primeiro passo. Meu pavio é curto, mas não vou lutar abaixo. Faça esse favor e comigo lute direito. Pois minha força de vontade é vencer com alto preço. A luta fica constante na defesa do universo. Meu poder é sem limites, é melhor sair de perto. Meu poder é superior, meu instinto se desperta. Ataque por onde for, faça o seu melhor. O seu poder atinge, Goku e Vegeta, nossa força sem limites. Meu poder é superior, meu instinto se desperta. Ataque por onde for, faça o seu melhor. O seu poder atinge, Goku e Vegeta, minha força sem limites. Agora entro em ação, tô preparado pro que for. Nosso limite é caçado dentro de uma batalha. Nossa equipe é relevante, com instinto superior. Eu com Vegeta, não podemos ter nenhuma falha. Então vem e nos mostre o que fazer. Temos história tempo atrás, acostumado a vencer. Diz aí, Vegeta, o que vamos fazer. Kakaroto, não se mete, não me peça o que dizer. Tudo bem, vamos lá, a união acompanha. Do sétimo universo eu vou mostrar a minha força. Um nível igual, como irmãos de sangue. Operação valeu a pena, Kakaroto, me acompanhe. Então vamos mostrar o motivo da nossa fama. Tudo bem, Vegeta, aguente só um segundo. Ataque, diga aí que roa, pois eu vou com o Kikama. Preparado, Kakaroto, vamos mudar esse mundo. Meu poder é superior, meu estilo se desperta. Ataque por onde for, faça o seu melhor. O seu poder atinge, Goku e Vegeta. Minha força é sem limites. Meu poder é superior, meu instinto se desperta. Ataque por onde for, faça o seu melhor. O seu poder atinge, Goku e Vegeta, nossa força é sem limites. Foi isso, galera, o rap lá do canal Spidey Beats, participação do Pan e Taos. Galera, esse rap tá muito massa. O link original tá aqui embaixo na descrição. E galera, eu acabei de entrar num grupo, se chama Aliança. Eu vou deixar os canais que estão participando desse grupo aqui embaixo na descrição, tá lá escrito Aliança. É pra ajudar os canais pequenos crescer, porque o YouTube tá perdendo a linha. Agora é só 1000 inscritos pode monetizar o vídeo. Isso eu acho muito ruim. E galera, eu quero agradecer a vocês a 1,5 milhão de minutos assistidos aqui do canal Tom Game. Muito obrigado a vocês. Estão deixando like, estão se inscrevendo no canal. Eu tô chegando quase a 1,400 inscritos. Então se inscreva-se aí, não for inscrito. E compartilhe com os amigos sempre que vocês puderem. Isso ajuda muito o canal a crescer. Então, e você quiser
ajudar os canais da Aliança, só ir lá se inscrever ou comentar a hashtag TomGamer lá. E eles também vão ajudar o meu canal, tá? Então, obrigado por tudo, valeu, falou e é nóis. Spider Beats, mano. Goku e Vegeta. Minha força sem limites. Sem limites, 02. Força, tranquilidade, confiança e perfeição. São a base de um guerreiro, de um puro coração. 10% força, 20% habilidade, 50% treino com grande estabilidade, 80% foco naquilo que você quer, e 100% acreditar, mesmo sem estar de pé. Você olha para trás e diz como é possível um ser humano ter um poder totalmente